Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Gold Canela. Apesar de todas as tecnologias que a medicina disponibiliza para o futebol hoje em dia, infelizmente, não é tão difícil ver jogadores anunciarem suas aposentadorias de maneira precoce. E com base nisso, no vídeo de hoje, o Gold Canela separou alguns casos de personagens que foram obrigados a largar o esporte bretão antes de completarem 25 anos. Confere só! Vou começar pelo incrível caso do meia congolês naturalizado inglês Fabrice Muamba. No dia 15 de agosto de 2012, o atleta com apenas 24 anos anunciou a sua precoce aposentadoria do futebol, 5 meses depois de milagrosamente sobreviver a um problema no coração. Em março daquele ano, Muamba estava defendendo o Bolton em uma partida da Copa da Inglaterra contra o Tottenham, quando seu coração simplesmente parou. Prontamente atendido por médicos que estavam no estádio, ele rapidamente foi encaminhado para o hospital em estado crítico e chegou a ficar incríveis 78 minutos com o coração parado. Porém, em um dos casos mais milagrosos já vistos na medicina até hoje, o jogador conseguiu sobreviver. Apesar de não ter ficado com sequelas, Muamba foi orientado pelos médicos a não seguir no futebol. Por isso, ele tomou a difícil decisão de se aposentar. Hoje, o ex-jogador tem 32 anos e segue uma vida bem tranquila. Formado em jornalismo, ele mora na Inglaterra, é embaixador de um projeto social para refugiados na Holanda e há poucos dias descobriu que a sua esposa está grávida do seu quarto filho. O jogador holandês Abdelhak Nouri, do Ajax, deixou o futebol em julho de 2017, após ficar com sequelas de um mal súbito que sofreu durante um amistoso de pré-temporada contra o Werder Bremen. Com apenas 20 anos na época, ele era cotado como uma grande promessa da nova geração do Ajax, mas o incidente acabou deixando o jogador em coma por quase 3 anos. Apesar de hoje não estar mais em coma, Nouri vive atualmente com um trauma cerebral permanente. Ele não tem todos os movimentos do corpo e também não consegue se comunicar verbalmente, apenas com movimentos da sobrancelha. Nos bastidores, a sua família move uma ação judicial contra o Ajax, já que o próprio clube admitiu oficialmente que falhou no pronto atendimento dado ao atleta. No início de 2017, o jovem meia kosovar Sinan Bitic, de apenas 21 anos, recebeu dos médicos a dura notícia de que não poderia mais jogar futebol. Isso porque, durante exames de rotina, foi detectado que o jogador tinha cardiomiopatia hipertrófica, uma doença que atrapalha o coração de bombear sangue. A notícia foi uma bomba na vida de Bitic, já que ele tinha acabado de ser promovido ao time principal do Manchester City. O jogador até tentou durante meses fazer um tratamento para retornar ao futebol, mas ainda em novembro daquele ano, decidiu pendurar as chuteiras. Atualmente com 25 anos, o ex-meia tem hoje uma vida tranquila, apesar do mínimo risco de sofrer com um problema cardíaco. Ele trabalha na comissão técnica do próprio Manchester City. Sua função hoje é observar os desempenhos dos jogadores emprestados pelo clube inglês. Na Austrália, temos o caso da jovem promessa Chris Namath, que tinha apenas 21 anos quando colocou um ponto final em sua carreira. Tudo começou em julho de 2016. Depois de se destacar com a camisa do Sydney, o meia-atacante estava com tudo acertado para defender as cores do Numancia, da Espanha. Porém, durante as avaliações médicas do clube espanhol, descobriu-se que o jogador tinha cardiomiopatia hipertrófica, o que fez a transferência ser imediatamente cancelada. De volta ao seu país, Namath até buscou tratamento para continuar nos gramados, mas como corria riscos de perder a sua vida, não pensou duas vezes e decidiu pendurar as chuteiras ainda em 2016. Na época, o fato ganhou uma grande comoção na Austrália, mas também abriu um debate para as falhas na estrutura médica do esporte local. Hoje, Chris Namath tem 25 anos. Ele atualmente administra uma academia de futebol e também atua como treinador de uma equipe sub-18. O defensor italiano Felice Natalino foi obrigado a abandonar o futebol com apenas 21 anos. A história foi a seguinte,
Em julho de 2012, o jogador estava em casa quando sofreu um ataque cardíaco e foi levado às pressas para o hospital. Lá, os médicos conseguiram salvar a sua vida, mas exames detectaram uma grave arritmia cardíaca. A princípio, Natalino ficaria afastado do futebol por alguns meses, mas após ouvir dos médicos que seria um risco voltar a jogar, resolveu anunciar oficialmente a sua aposentadoria em meados de 2013. Na época, Felice Natalino era encarado como uma grande promessa da Internazionale de Milão. Hoje, ele tem 28 anos e um pouco depois de ter anunciado a sua aposentadoria, recebeu um convite para trabalhar na própria Inter. Para finalizar, o italiano Dario Scuderi viveu um drama pessoal em junho de 2019. Isso porque o lateral direito, que estava no Borussia Dortmund, anunciou a sua aposentadoria do futebol aos 21 anos, sem sequer ter estreado no profissional. Para entender o que aconteceu, precisamos voltar ao ano de 2016. Na época, em uma partida da equipe sub-20 do Borussia, o jogador sofreu uma grave lesão no joelho esquerdo. De acordo com o que foi publicado na época, a lesão foi tão complicada que comprometeu praticamente por total os ligamentos, músculos e tendões da perna do jogador. É uma imagem tão forte que, por respeito a vocês, eu não vou colocar aqui. Enfim, ao todo, Scuderi passou por 9 cirurgias para tentar voltar ao futebol. Ele até tinha condições para isso, mas por medo de se machucar de novo, resolveu então anunciar a sua aposentadoria. O italiano tem hoje 22 anos e recentemente recebeu a oportunidade de continuar trabalhando no Borussia Dortmund. Ele é treinador de uma das equipes de base. E aí, pessoal, faltou alguém que poderia ser citado nesse vídeo? Deixe aqui nos comentários que, se possível, farei uma segunda parte desse vídeo. E não esqueça, se gostou do conteúdo e ainda não é inscrito, por favor, se inscreva no Gol de Canela. Até mais!